Νεύει, καράβιο! Νεύει! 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 Βέει, βέει, βέει! Πόσα! Τι να πω, τσε! Αγιομάντο! Αγιομάντο! Έχω νου όχι! Da oi. A cara de feliz, cara de feliz. Cara de feliz. Eu acho que não é pra tirar a mala ainda não. Vamos lá fazer o... Bom. Ó, neve, mãe. Neve aqui, ó. É neve. Neve, ó. É neve da mamãe. Neve da mamãe. Neve da mamãe.